Thank you.
Be around if you make it back. On you. Thank you.
Thank you.
Thank you kindly. Bearer of the curtain, seek so, seek lest this... Thank you.
are blessed with a myriad of souls. Bearer of the curse, make your way to the castle. Well, I do hope I see you again. Thank you.
da Companhia dos Campeões. Quando vocês... Olá, voltamos com... Aproveitar as chamas, né? Tá ele. Se estiver com armas de corte. Mas, como eu tô com arma de perfuração, é bem... Tem uma minha lá, vamos explodir ela. Quer dizer, uma e você ao mesmo tempo. Vou tentar o chefe agora. Né? Precisa a gente enfrentar. Tem uma chave lá. Chefe. Lembrando que a Lucatel precisa sobreviver até o fim. Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia completo do Dark. Para eles aos poucos se pisar em uma vida. Onde é que você pode aproveitar também? Para voltar, a única forma também é um pouco mais bastante suíça. Olá, voltamos com mais um vídeo. Sim. Agora, mexer nesta válvula que vai desligar o fogo. Olá, voltamos com mais um Santos da próxima vez. Vamos agora embora. Exato. Vamos explorar por mais um tempo. Ok. Olá, estamos de volta com mais um que vai ter só aqui, uma vez. Encontrar ele e o Mike tem algum troféu. Eu não deixo de fazer. Até o... eu vou morrer. Olá, voltamos para Emerald Hair. Flechas aí. Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia completo de Dark Souls 2, Scholar of the Free. A ideia é você tentar... Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia. Você conseguir fazer o caminho de uma vez só. Pelo menos... eu vou deixar, que não vai ter nada, tá? Fazer só antes de continuar aqui. Esse... A gente pode ver o Cavaleiro Cinzento Boys. Você conseguir enfrentar a feia com tranquilidade. Também. Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia completo de Dark Souls 2, Scholar of the First Sin. Agora o nosso objetivo para prosseguir no jogo é ir para Drunglake Castle, Castelo de Drunglake. Mas faltou umas coisinhas. Primeiro, eu não comentei isso. Isso foi um erro que eu já... Isso foi um erro que eu já cheguei a comentar no guia. Que foi o de não ter invocado o Benhart para luta contra o Mago Vagueador. E isso, boa parte, é devido ao fato de eu não ter conversado com ele de novo aqui. Antes de prosseguir por Pseudora, né? E a gente precisa fazer isso para progredir com a quest do Benhart, que é necessária para um troféu, tá? Então assim, não tá perdido ainda, como eu comentei nos vídeos anteriores, mas vamos arrumar isso então. Converso com ele aqui, que ele vai... conversa para ganhar o gesto Bomba do Punho, que é Fist Pump, né? Não sei se ficou certo, mas enfim... Conversa com ele para ganhar o gesto e conversa até ele começar a repetir as falas falando que ele te deve e tudo mais. Isso vai fazer com que a gente possa encontrar ele de novo lá no castelo de Drunglake. Para ganhar o troféu do Benhart, a gente precisa matar 3 chefes com ele invocado, tá? E eu não vou fazer o Mago Vagueador porque eu vou fazer outros 3 chefes que a gente tem, que liberou ela lá. De que ela estava petrificada. Você pode comprar coisas delas aqui, ela vende algumas piromancias, mas o importante é que ela não morra. Como a gente já deu equipamento para ela, a gente já ganhou o troféu. Então o que a gente precisa dela mais de obrigatório, além das piromancias que ela vende, claro, é que ela fique aqui para a gente ganhar o troféu de cometer o sinal dele, tá? Lógico que isso é só se você perdeu, se você
não perdeu isso, não é necessário. Você já deve ter uma vitória com o Benhart no time. Você vai seguir por aqui com alguns vitória com o Benhart no time. Você vai precisar de 3. E também a gente vai encontrar mais 3 chefes para isso, então não é exatamente o problema. A gente ainda não perdeu o troféu, mesmo que a gente ignore isso, tanto que eu estou deixando quieto. Agora a gente vai para os Bosques Sombrios. Para a segunda fogueira, que é a Bifurcação em Ruína. Certo, aqui agora a gente vai seguir na direção do Templo do Inverno. É na direção oposta da névoa aqui, tá? Na saída da esquerda. E a gente tem um pequeno caminho para seguir por aqui com alguns inimigos, mas nada demais e nada de importante pra gente fazer. Opa! Dá pra dar jogo porque tem alguns chefes reais. Você deve estar forte o suficiente também para enfrentar ele sem muitas dificuldades. Qualquer coisa, como sempre, um escudo com 100% de resistência física.